Olha só, vocês sabem que eu adoro um belo de um produto, eu adoro um fervo, eu adoro bons profissionais. E a Paddock não deixa nada a desejar. Essa empresa está pela segunda vez dentro da Expo aqui de Itaguaí. Então eu vou falar daqui um pouquinho com a Fernanda e com o Thales, tá bom pra você? Aliás, eu quero falar com vocês, são os donos ou vocês colocam a mão na massa? Me responde aí, Fernanda, vamos lá. Coloca a mão na massa desde o início. A gente desde o início começou com a proposta de trazer drinks autorais para a cidade. Então a gente foi o primeiro bar e restaurante a trazer essa proposta de drinks autorais na cidade, tudo feito por nós mesmos, e a gente está aqui colocando a mão na massa. E quando vocês decidiram partir para esse ramo de negócio? Você trabalhava em outro ramo, o Thales também, como é que foi isso? Sim, a gente é casado e aí a gente queria ter... Há quanto tempo você atua no Thales e quanto tempo o Thales te atua? São 13 anos. 13 anos, 13 anos. Já passou da prova dos 7? Já isso. passamos. E o Paddock faz parte da prova dos 7. A gente queria investir em alguma coisa que a gente pudesse empreender juntos. E pelo minha paixão por drinks, eu amo destilados. Vamos, olha só, você que está em casa já sabe, se beber não dirija, se dirigir não beba. Vamos falar dos ingredientes que tem esse drink aqui? Vamos lá, o que, que você preparou aqui pra gente? Esse daí é o nosso Amarelas, ele é maracujá, abacaxi e limão siciliano. Tá, mas tem uma dosezinha de bebida alcoólica? Tem um pouquinho de vodka. Ah, então, você já sabe que o apresentador não bebe, então eu vou fazer aquela linha só de ficar mexendo no drink aqui, ó, mas depois eu vou lá na Paddock, ela vai ter que fazer uma sem drink pra mim. Quem gostou muito disso aqui, eu tenho certeza que é a Marília, minha produtora, entendeu? Ela vai amar pra provar, entendeu? Querida, e quanto tempo no mercado? Bom, 13 anos de casamento, eu quero saber quanto tempo no mercado. Sim, de Paddock já são 4 anos de sucesso. 4 anos. Isso. Segunda vez dentro da exposição. Exatamente. Não fica de fora mais? Não, nunca mais. A Expo é sucesso, pra gente é o evento mais importante do ano. A gente é de Itaguaí, a gente é apaixonado pela cidade. Pra gente isso aqui é felicidade pura. Fazer festa com o Rubão mesmo. A gente ama. Fazer festa e administrar bem uma cidade é com o prefeito Rubão. Com certeza. Tá com certo, certeza. Então um beijo pra vocês. Obrigado. Eu vou sair daqui, daqui a pouco eu vou lá provar o outro drink sem álcool, tá bom? É estalo de dedo e eu volto com mais cobertura na Exposição de Itaguaí, edição 2023, aqui na tela da Band. Fui! Fala comigo, bebê. Você sabe muito bem que eu adoro belos profissionais e que executam belos serviços também. Por isso eu vou falar com essa delícia aqui, que é o Bob. É isso mesmo, Bob? É, Bob. É o Bob, é o homem das imagens. Aliás, eu já quero te agradecer aqui na tela da Band essas imagens maravilhosas que você tem enviado para mim fazer o complemento do meu programa, né? Junto com as entrevistas dos artistas aqui. E que eu estou encantado com o seu trabalho. Quanto tempo já no mercado, Bob? Fala um pouquinho do seu trabalho executado. E se é a primeira vez ou se é a segunda que vocês estão aqui na Expo de Itaguaí? Bom, já tem pelo menos 15 anos que eu estou no mercado. É um trabalho muito carinhoso, sabe? Que a gente precisa aproximar o público do artista. Se você parar para pensar, o público, ele tá de outro lado de uma tela. E como que a gente faz para trazer esse público para perto? Através de uma boa direção de imagem, através de uma boa transmissão com qualidade. E é isso que a gente busca trazer. É a primeira vez que a gente está fazendo esse trabalho através da EFATA Participações. E é um carinho imenso estar aqui primeiro com você. Obrigado pelo convite. Nada. Outra, e quanto tempo no mercado, você no mercado, e quando o bichinho te beliscou para você se enveredar para este segmento de trabalho? Como é que foi isso também? Então, eu comecei no cinema. Trabalhava na O2 Filmes, fazia programas como Vai Que Cola, Perto do Fogo, fazia correção de cor. Depois eu estudei direção de fotografia e eu me apaixonei. Aí eu comecei a dirigir pessoas, dirigir atores, fazer publicidade. Quando eu fui ver, esse universo dos eventos acabou me conquistando, porque também tem essa parte de direção. Os câmeras e tudo mais, a parte de planos, começaram a entender que eu tinha uma boa linguagem, aí começaram os convites. Agora, os palcos, eles mudam, indica que tem 2, 3 artistas em um só lugar. Certo. E essa mudança de palco, essa mudança de iluminação, essa mudança de colocações mesmo dos instrumentos, quantas pessoas têm que estar
aposto para você transformar tudo isso tão rápido assim para que você possa colher belas imagens depois. Pois é, a gente conta com a equipe de produção do artista. Sim. A equipe de produção chega tem e desmonta. Tem toda uma conversa antes, Bob? Não, é, o produtor faz um background. O que é isso? Ele conversa com a produção do evento, então junta a produção do artista com a produção do evento e lá eles fazem um bem bolado. Eles conseguem organizar e desmontar na hora certa, a ponto de do outro artista que vai vir para fazer o show conseguir tempo hábil para poder estar pronto, para poder funcionar. A nossa equipe de transmissão, ela fica lá no ponto, fica lá esperando só tudo estar preparado para a gente poder transmitir. É isso. E quem quiser falar contigo, fala aí, aproveita, faz como diz minha amiga, faz logo um jabá, vamos lá. O meu Instagram é bob.diretor, mas você também pode seguir a Efatá Participações no Instagram, então é @efataparticipações, é uma empresa de entretenimento capacitada que pode levar esse nível de qualidade para vocês também. Olha só, quando eu crescer, eu quero só imagens do tipo da sua, tá bom? Você é muito carinhoso, muito obrigado. Agora sim, eu vou pro intervalo e eu volto com mais cobertura da exposição Itaguaí, edição 2023, aqui na tela da Band. Fui! Intervalo rapidinho, eu já estou de volta aqui, gente. Exposição de Itaguaí, edição 2023, é um fervo total. E a cada momento eu descubro novos talentos. Por exemplo, com esse talento que está aqui do meu lado, que é o DJ John. É isso mesmo? É isso aí, John Fale. John Fale. Opa, John Fale. Agora sim. É criatura de vida. Primeiro eu quero saber quantos aninhos, tão novinho desse jeito. Eu já tenho 27. Ah, 27? Isso, ah. Eu já toco desde novinho mesmo, desde os 14. Que eu comecei minha carreira e não é a minha primeira Expo, mas só que eu posso dizer com toda certeza que essa é a melhor Expo de todos os tempos. E você está fazendo mesmo o seu trabalho dentro do camarote que tem aqui dentro da exposição? Isso mesmo, eu cuido da parte artística e faço minha apresentação também, eu sou o DJ residente do camarote Griguzzi todos os dias. Que delícia, vamos lá. Obviamente, todo mundo que está começando uma grande carreira tem uma inspiração. E que, por sinal, a sua inspiração, você acabou fazendo uma turnê internacional com ele. Conta ali pro meu público. Bom, minha inspiração desde o início foi o David Guetta. E esse ano, né, na turnê internacional dele aqui no Brasil, eu tive o prazer de acompanhar e foi incrível. Galera que quiser dar uma olhada lá na minha rede social, é John Fale. Vai ver vídeo, foto, tudo lá com ele. Foi, assim, uma realização e eu estou trabalhando bastante para alcançar, né, novos objetivos. Patamar. Exatamente. Isso. Agora vamos lá. O seu som. Fala do seu som. Bom, o meu som... O que eu digo é o segmento, né? Isso. Porque vocês sempre escolhem, alguns gostam mais de um eletrônico, não é isso? Isso. O seu é qual? Bom, o meu é o house comercial, é uma vertente da música eletrônica, que é normalmente o que a galera... em massa, mais curte, né? Por isso que ele recebe um som de comercial, porque ele transita por todos os espaços. Exatamente. O comercial, ele abrange muito, porque a eletrônica, ela permite você fazer diversos remixes de rock, de pop, hoje em dia de rap. Eu tenho vários remixes de rap também, que eu tô lançando um atrás do outro. E, assim, é aquilo, né? A gente trabalha fora da caixa. Tá certo. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Depois, se der tempo, eu como sou amigo do Renan, que é lá do camarote, eu vou invadir lá depois pra te assistir. Vai ser um prazer. 2 horas da manhã? Exatamente. Tempo, no meio da noite, quando termina o show principal, se a gente tá lá. Se quiser te contratar, aproveita. 77 cidades agora pra você. Vamos lá. Olha, quem quiser me contratar, é só ir na minha rede social, lá no Instagram, é John Fale, não tem erro. E eu também tô aqui em todas as redes sociais da Expo Itaguaí. Então, só acessar, me achar lá, vai ser um prazer. E é isso aí. Faz o seguinte, acompanha ele também, pode continuar me acompanhando nas minhas redes sociais, que eu adoro também. Tá bom pra você, criatura divina? É estado de dedo. Eu e a Ana Zomaria, a gente volta já pra fazer o fervo acontecer, porque eu vou lá ver se eu consigo conferir o trabalho desse garoto de perto. Fui, delícia! Fala comigo!
Olha só, gente, ele agora já comanda o meu programa. Eu não posso chegar na exposição sem falar com David Brasil. David, delícia, um resumo de todos esses dias, de um agora já considerada uma das maiores festas de todo o estado do Rio. Fala um resumo pra gente, que eu gosto da sua opinião. Olha, eu só falo uma coisa, só tenho uma palavra, sensacional, sensacional as atrações, o público veio em peso, prestigiaram o Rubão, esse prefeito que eu já vi, que é amado pelo povo, que isso é muito importante, ele deu um show em tudo aqui, a estrutura, você vê que é maravilhosa, a estrutura é maravilhosa, conforto, segurança, enfim, nota mil, melhor que isso tudo, só Rogério, o meu camaraman gospel, minha vida, que Deus me perdoe, que se o pastor do Rogério, se ele falar que pode, eu já vou atrás dele, em Barra Mansa ele, alô Barra Mansa, tô chegando atrás do Rogério, do varão Rogério. Ô David, olha só, tem alguma coisa que você pensa assim no seu dia a dia, eu ainda preciso realizar isso, ou você se acha já, ou se acha não, se considera um artista que conseguiu passar um carinho pro povo, passar um carinho pra sua família, saber que você é um cara bem sucedido dentro da sua carreira, dentro de tudo que você faz, ou ainda tem alguma coisa, ah não, tá aí, eu acho que ainda preciso fazer algo ainda pra me sentir mais completo. Olha, pra mim tá maravilhoso, eu olha, só agradeço a Deus que assim, mas hoje eu tenho mais, só muito mais do que um dia eu sonhei, eu só peço a Deus, só saúde, eu olha, não me considero um artista, uma celebridade, eu não me considero, eu me considero uma pessoa popular, graças a Deus, muito popular, lá do morador de rua. Aos grandes empresários, eles me veem, David Brasil, então isso, para mim, isso não tem preço. E Deus me deu mais do que eu sonhei. Então eu só tenho só gratidão e peço muita saúde para eu curtir até meus 104 anos. Amém? Gente, ele quer barrar desse Gonçalves, é isso? Eu quero ir embora com 104 anos de mãos dadas com meu varão Rogério. David, já mais uma vez, obrigado pelo carinho. Tamo junto, meu amor. Que eu encontro com você, você tem é recíproca o carinho que eu tenho com você. Eu acho que você também por mim. Com certeza. Você me atende muito bem. Com certeza, beijo, meu amor. Na sua alma, viu? Um beijo. Sempre. Nós, um beijo pra todos vocês. Vamos ser felizes. E ó, Barra Mansa, tô chegando. E 2024 estaremos aonde na Sapucaí? Grande Rio! Vem que vem! E esse ano é onça! Uau! A onça é manchada, viu, Zé? Aqui não é pintada, não. Exatamente. Ali, vamos já. Até já! Ó, o bordão. Beijo no corpo, que a alma agradece. Eu volto já na tela da Band. Beijo no corpo, que a alma agradece. Comigo, bebê. Olha só que delícia, olha só. Ela já esteve na minha tela e em breve voltará com certeza. Se Deus quiser. E o Dr. Flávio está estreando, está debutando na minha tela. Debutando na minha tela. Olha só. Estou com a prefeita de Paracambi, Lucimar Ferreira, e o esposo aqui também, que é secretário de Estado de Agricultura do Estado do Rio de Janeiro. Verdade. Vou falar com a prefeita. As damas primeiro. Segundo mentira. Bom, vamos lá. Participar de um dos maiores eventos agora do sul, aliás, de todo o estado do Rio, que é a Exposição de Itaguaí. Como que essa parceria prestigiar Rubão? Nossa, é muito, mas muito, muito, eu fico muito feliz. Rubão é um amigo nosso, né? Nos convidou ano passado para estar aqui também. Eu estive nessa festa ano passado, foi linda. E esse ano está melhor ainda. Então, assim, nossa, é um prazer poder estar aqui com ele, com a esposa. Uma festa linda que vale a pena realmente participar. Então, eu agradeço ao Rubão e parabenizo ele também, que tá lindo, tudo lindo. Deixa eu falar com o Dr. Flávio ali. Sim, secretário, vamos falar um pouquinho, então, da sua pasta. Vamos lá, o que tem de novidade, o que tem de até
o final do ano, o resto da gestão, vamos lá. Então, tá aí, é um prazer estar aqui também no seu programa, quero cumprimentar todos os espectadores e trazer um grande abraço ao governador Cláudio Castro também. A gente tem acompanhado as exposições do estado do Rio de Janeiro como secretário de Agricultura, com animais de grande porte, e aqui em Itaguaí está sendo muito bacana. Quero parabenizar o prefeito Rubão, sua esposa, o secretário Fabinho, te parabenizar por essa cobertura maravilhosa que você está fazendo aqui também. E lá na nossa secretaria a gente está avançando bastante no segmento da agropecuária, na maneira geral, na agricultura do estado do Rio de Janeiro, que é de grande qualidade. A genética animal nossa é muito bacana, que é padrão para o Brasil todo. Nós temos lá a Pesagro, que é a pesquisa da nossa secretaria, que atende todo o Brasil. Então eu estou gostando muito dessa experiência e eu, com certeza vamos estar atendendo todo o estado do Rio de Janeiro no crescimento da nossa agricultura. Tinha um certo tempo para cá, tanto eu estive com a secretária de Cultura, Daniela, e eu vi que começou um olhar clínico para o interior do estado. Quando que foi resolvido que o interior precisava ser mais valorizado, precisava ser mais visto, o espaço dentro do contexto, né, nacional precisava estar mais, em epígrafe? Como é que foi isso? Então, o nosso governador é muito sensível ao interior, ele gosta muito das pessoas do interior, quer que a gente atenda bastante. Hoje nós temos um programa Estradas Água RJ, que está atendendo também Itaguaí, atendendo lá Paracambi, com a nossa prefeita, a minha esposa, atendendo todo o interior do Rio, para escoar melhor as mercadorias do estado do Rio de Janeiro. Nosso estado tem um grande potencial de crescimento no interior, que não é grande produtor, mas produz de qualidade. Então, por isso que a gente tem que voltar para o interior do estado. A sua região também é muito importante, vamos atender toda a região, que os produtores, às vezes, têm dificuldade de escoar sua mercadoria. A gente está ajudando não só com a ciência, mas também com acesso às estradas vicinais. Vamos fazer uma brincadeira aqui, mas aqui fica difícil recusar o pedido da prefeita quando ela fala: eu preciso de algo aqui para Paracambi. Então, fala aí. Não. Então, a gente atende também, mas ela não foi a primeira. Reclamou comigo que eu atendi os prefeitos vizinhos, mas é de acordo com a produção. Quem produz mais, Paracambi está crescendo bastante também, está começando a avançar e hoje já está atendendo Paracambi também. Mas é pelo fato de ser esposa. Ela cobra bastante. Sim, há uma cobrança. Eu vejo, fico acompanhando lá, às vezes, a página, a rede social dele, né? E aí vejo os prefeitos assinando lá os convênios. Eu falo assim: quando vai ser o meu aqui de Paracambi, né? Tem que ser. Ele: calma, vai chegar. Realmente chegou, eu estive lá semana passada, né? Foi semana, acho que passada mesmo, né? Assinando convênio lá com o governo do estado para nossa cidade. Então, assim, tá atendendo bem, tá fazendo uma excelente gestão, com certeza. Que virá de novidade, então, assim, de Paracambi? Assim, de imediato, o que você, até nesse período da sua gestão, que já é a segunda, não é verdade? Sim, já é a segunda. O que, um ponto forte que ficou sua marca? Eu acho que foi a maternidade. Os nossos filhos voltarem a nascer em Paracambi, que a gente tinha essa dificuldade, as nossas gestantes tinham dificuldade de ter os bebês lá, porque a gente não tinha uma maternidade municipal, era particular. Então, assim, ter construído a maternidade municipal foi um ganho muito importante para a nossa cidade. Com certeza, acho que essa ficou a marca registrada. Tá certo. Qualquer hora apareceu, ela vai fazer uma visita. Ah, com certeza. Tá, vai ser um prazer. Tá, esperamos você lá. Espero os dois lá no meu estúdio. E vai ser um prazer. É difícil nos encontrarmos, não é verdade? Sim. Obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Parabéns pela gestão. Obrigada. É estado de dentro. Eu volto já com mais exposição em Itaguaí, edição 2023. Rubão! Daqui a pouco eu falo com você. De festa aqui em Itaguaí. Rubão, prefeito, deputado, vereadores, secretários, todos passaram pela minha tela. E o comentário é somente um: 2024 ainda vai ficar melhor. Ainda tem mesmo essa possibilidade de novo, de ainda melhorar mais ainda, criatura. Tá aí, não é possibilidade, é realidade. A gente fez uma promessa ano passado que esse ano seria o dobro do ano passado e nós cumprimos. Ano que vem a gente ainda vai melhorar muito. A gente não vai ser o dobro desse ano, que esse ano a gente é grande demais. Mas vai melhorar muito, porque temos muito ainda para fazer. Já tem o projeto, já está quase montado. Porque aqui é quase igual um carnaval. Você termina um e já começa a pensar o outro. Agora vamos lá. Eu vou falar sobre uma coisa que muitas das pessoas não acreditaram que daria certo.
E um dia você colocou um gospel, que é um público bem separado de todos os segmentos. E de repente entra uma Mari Fernandes e o show foi simplesmente um estrondo também. Foi um atrevimento? Na verdade, eu não digo isso. Eu digo pra você que, assim, aqui é muito grande. São 425 mil metros quadrados de área de convivência. Então, assim, são públicos diferentes que acompanham o espaço. Então, enquanto tá tendo secular no palco, o público gosta de tá comendo, caindo na agricultura. Ela muda rápido. É muito ar, é muito espaço. Então, você consegue mudar. E são duas grandes atrações, o gospel e uma grande atração secular. E a gente consegue alcançar todos os públicos fazendo de uma forma respeitosa e entregando à população o melhor que eles querem, que é boa música, bom show e fazendo o melhor atrações possível para eles. Tá certo, agora vamos lá. Satisfação garantida sua? Sim, muito cansado esse ano, que como a gente ficou muito grande, são muitos problemas para quem tá na organização. Tá aumentando, né? Mas assim, esse ano eu tive que, realmente, hoje tomou um remedinho para dormir, porque eu tava 5 dias sem dormir, mas assim, com muito prazer, muito orgulho, porque a população tá feliz, muita gente de fora veio aqui, a economia no município gerou muito, muita renda, muito emprego, e é isso que dá a satisfação, ver as pessoas felizes, porque a economia tá girando. Mesmo final de semana, eu reparei, eu desci para dar uma volta na cidade, eu tive que vir no rodeio, gravar um pedacinho e todo o comércio estava aberto. Também foi programado para que o comércio gerasse mais dinheiro também para eles? Sim, na verdade é um pedido que a gente faz aos órgãos dos comerciantes, CDL, SIAP, a pedir, né, que eles estendam seus horários, justamente porque tem um público aqui, os hotéis estão lotados, você não consegue ter uma vaga é mais verdade. No hotel. Uhum. Então assim, então isso é o público do turismo que está dentro da cidade gastando aqui, porque o cara vem daquela última hora comprar uma bota nova, um casaco novo e precisa disso. Vamos lá, faz o convite para 2024 porque eu vou acabando o meu fervo. Gente, guarda aí, já marca na agenda, já separa o hotel, já separa a passagem, 5 de julho sempre a festa do aniversário da cidade, essa grande expo, a terceira maior festa do estado, a gente só perde pro carnaval, pra Copacabana e a terceira vem Itaguaí. Vem pra cá. Muito obrigado mais uma vez pelo convite e pela parceria com o Taí Paratô. Eu que agradeço, Taí. Muito obrigado a Bandeirantes, ao Taí. Vambora, porque essa parceria deu certo. E quem sabe ano que vem, entrando ao vivo com o show completo. Hein? Adoro, adoro, adoro isso. Eu vou ali e já volto já já. Fui! Fala comigo, criatura divina, Taí Paratô, na tela da Band. Com essas duas feras que acabaram de levar o pessoal ao delírio ali fora, na exposição de Itaguaí. Eu quero saber, já é do fervo do Rossi in Love. Como é que é esse fervo que vocês estão jogando no mercado? Boa noite, toda a galera da Band, boa noite, muito obrigado pela presença de toda a galera da imprensa. A gente gravou, né, um álbum, né, lançamos algumas músicas e entrou nesse álbum, Rossi in Love. E a gente tá muito feliz, né, assim como Cheiro da Revoada, tem outras músicas que também a gente acaba de saber que tá tocando bastante, a galera já tá colocando nas rádios. A gente tá muito feliz pela proporção do que tá acontecendo. E a música tá alcançando alguns lugares que a gente não alcançou, que a gente vem alcançando. E a música é isso, né, ela traz um pouco de romantismo, que é o Cheiro da Revoada. Né? E a gente tá muito feliz de estar tocando, galera da rádio já tá colocando nas suas playlists. A gente tá muito feliz com isso, não, Filipão? Quero agradecer aqui a todas as rádios do Brasil que está tocando. Além de Tira Rio da Revoada, tem Corpinho Nu também, que faz parte do álbum também. Música muito com swing, puxado com o antigo projeto do Barões da Pisadinha. E é isso aí, galera. Vai lá na rádio, pede a música, Tira Rio da Revoada e Corpinho Nu. Chama na volta. Tá certo. Satisfação garantida. Ah, sim, a gente tá realizado. Hoje aqui tivemos um feito novo para a gente. Eu creio que várias cidades e estados também deveriam aderir a isso, né? Que é a questão da natureza, né? Hoje aqui é a primeira vez que a gente planta uma árvore no palco. A galera da prefeitura, o prefeito fala. Ainda vai receber uma plaquinha. Isso, e aí a gente espera voltar aqui quando a árvore tiver mais ou menos desse tamanho. Tá bom, então. Foi um feito maravilhoso. Quero agradecer a galera da prefeitura. Tá, um beijo pro prefeito, tamo junto, esperando voltar mais vezes, e é isso aí. Mais sucesso pra você. Muito obrigado. Obrigado pela entrevista. Obrigado, vou também. Ficando por aqui, finalizando a cobertura total e exclusiva de Taí para Todos na tela da Band. Fui, até a próxima. Situação.